Aí a caixa já tá embalada, ó. Tá vendo, ó? De duas em duas, ó. Duas, mais duas. Mais duas. Mais duas. Todas em tamanho bom. Não, congelador. Eu não gosto que bota traíra no congelador, que ela fica mochibenta, né? Mas para conservar um pouco, a gente não tira a barrigada, a gente bota do jeito que tá aqui e coloca lá, ó. E quando tira aí já limpa, tira a barrigada e tira a escama, já retalha, pica, corta, né? Para poder comer, entendeu? Aí pessoal, ó. Um jeito prático de embalar, né? Por quê? Porque o saquinho, sendo plástico, eles não grudam no outro, né? Daí que você vai puxar, você tira, por exemplo, aqui em casa a gente é pouca gente, só praticamente duas, três pessoas, tira duas dessa aqui, frita, dá uma refeição tranquila, tá bom? É o Pesca Triângulo Mineiro, né? O canal. Pesquei agora há pouco, cheguei agora há pouco do Rio, né? Estávamos em 3, eu peguei essas 8, o outro colega meu pegou 3 e o outro colega, né? Pegou mais ou menos umas 11, 12 por aí, né? Incrível que pareça, eu peguei essas 8, 7 traíras dessa aqui no mesmo lugar, sem sair do lugar, e uma, não, 6, né? E duas eu peguei no extremo da represa de um lado e do outro, e essas 6 eu peguei no mesmo lugar, né? Pra vocês verem que nós não dá para entender muito, né? O que está envolvido numa boa pesca. Se percebe que nós estamos na lua nova. A lua nova o peixe não é ativo, mas como a represa particular na fazenda, né? Onde a gente estava, e foi pedida uma solicitação para a gente ir lá pescar, a pessoa autorizou, deixou, né? Por isso que a gente teve também sucesso, né? Devido a isso também, tá bom? Mas por aí, na região aqui, né, as represas estão muito no meio do canavial, né? É acesso livre, muitas pessoas, inúmeras pessoas conhecem as represas. Às vezes você lá pega 3, 4, 2, outra vez nada, né? Às vezes vai em 3, 4 companheiros, um pega um, outro pega duas, pega três e junta, dá lá 10, né? 9, 10, 12. Mas de uma pessoa só conseguir hoje pegar uma quantidade como essa aqui, ó, no caso eu, né, pegar 8, o outro pegar 11 ou 12 e o outro pegar 3, é muito raro, né? Muito raro. Por quê? Porque é muito batido, né? As pessoas pescam muito, né? Acesso livre no meio dos canavial aqui. A região nossa é muito cana, né? Interessante que a gente levou lambari, né? Eu levei moela de galinha, né? E levou toucinho de porco. Por que eu tô falando dessas 3 iscas? Porque são iscas que, no caso da traíra, né, é muito eficiente, né? Levamos massinha, porque lá tem tambaqui, tem outros peixes, né? Que tem mais o hábito alimentar em massas, em frutas, né? A gente tentou levar. Vimos muitos peixes batendo mesmo, muito, né? Mas infelizmente eu não consegui. Só deu uma ação, o peixe torou minha linha com castor e tudo. Peixe muito grande, né? E essas traíras aqui foi pego no toucinho, né? Na moela e no lambari. Mas o que foi mais eficiente dos 3, né? Foi o lambari. Tá bom, pessoal? Você que não é inscrito no canal, inscreva no canal, né? Deixa lá um like, né? Seu joinha, né? Para que você receba, acione o sininho também, para que você receba nova notificação. Vou terminar o vídeo com isso aqui, ó. Aqui é uma cachaçinha, né? Quem não conhece, isso aqui é o fruto murici do cerrado, né? E quando se curte dentro da cachaça, a cachaça fica com um sabor muito bom, espetacular. Para quem aprecia, né?
Aí, aqui por exemplo, o murici você pode tá repondo, né? Tipo assim, bota o murici e você repõe a cachaça. Toma a cachaça depois de uma semana, mais ou menos, 8 dias, pode começar a tomar. Aí depois, quando a cachaça acaba, você pode novamente repor 1 litro de cachaça dentro, né, do recipiente com o murici. Esse processo pode ser repetido 2, 3 vezes, né, que ele ainda dá o aroma. E depois tem que descartar e fazer um novo. Aí, como eu comprei tanto bom, né, no mês de janeiro, aí eu tenho aqui no congelador, né, o estoque, tá bom? É isso aí, pessoal. Um abraço, né? E tenham um bom final de semana. Fica todos com Deus.